sei bem onde ir. Vamos caçar felicidades quando chegar. Em cada destino haverá uma centena de milhares de estrelas pra nos abraçar. Rio de Janeiro. O amor é onda. Forte Copacabana, hoje, quarta-feira, pra ver. Frida. Linda, né? Nosotros estamos acá a visitar la exposición de Frida Kahlo. Y acá está el altar del Día de los Muertos. Acá está Delcita, que está encantada con todo. Encantada. Me encanta. Me encanta, me encanta mucho. Não para de falar. A Andréia tá falando com a Luciana, Ricardo tá falando com Bela. E Maria Flor tá aqui, que nem eu, tá no telefone. Nós duas somos as duas adolescentes. Nós somos as duas adolescentes desse grupo. A gente tá no Forte Copacabana. Viemos assistir a exposição da Frida. E eu tô aqui com meus amigos amados. Nós vamos almoçar primeiro e vamos para a exposição depois. Sabe aquele programa dos sonhos? Pois é, é isso que está acontecendo aqui. Estou muito feliz, gente. Muito legal mesmo. A Luciana agora olhou para nós, porque elas estavam bem conectadas ali. E aqui, para vocês terem uma ideia do Forte, olha como está a exposição da Frida. Está lindo. O Forte Copacabana é maravilhoso, né, gente? Olha só. Não é à toa que a cidade da Glorinha é esse escândalo de beleza. E eu só tô no meio de gente muito amada e muito querida. Tchauzinho.